Oi! E o chocolate por quê? Acho que foi internet, isso. Oxi, já pegou a cerveja rápido. Ah, não, pô. Não é rápido, não. Deixa eu botar aqui a música pra tocar. Deixa eu pegar o celular. É, digo. Coloco logo. Aí tá aí, mãe. Tá aí, você é doido, hein? Já vou começar a tocar, viu? Botar pra tocar já. Pode botar? Já começa a rajar dançando, filho, rapaz. Rajar dançando, botando arrochado. Bota! Um, dois, três e... Já! Eu vou botar a tua música de novo. Olha, bota minha música aí logo. Olha, quarta-feira. Briga, meu! Sai daqui da minha casa, sai! Bota um monte de arroz de tua cara. Calma, rapaz, acaba estressado danado. É paciente. Bota aí, Carolina. Bota aí. Ah, só arrombar. Aumenta, pô. Tá baixo, vai. Eu gosto disso. É muito alto. Carolina, tá.